Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia. E bom dia também a quem nos acompanha em casa. Nós celebramos hoje o 13º domingo do tempo comum e fazemo-lo na igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, da união, da vontade, da união de vontades, do trabalho, do sacrifício e, sobretudo, do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Neste domingo lembramos todos os doentes e enviamos um abraço a todos os doentes. Temos tido notícias de gente da nossa comunidade e todas as comunidades que estão doentes, que o Senhor nos anime, que o Senhor nos dê força. Temos vivido este tempo de pandemia com muitas dificuldades, muita solidão, muito isolamento, e se não formos fortes também há doenças que podem nos afetar. Portanto, temos que ser fortes, como os ingleses dizem, strong, robustos, firmes na fé, não vacilar. E, portanto, mesmo que a doença nos aflija, temos que colocar-nos nas mãos de Deus. O mundo de hoje quer nos afastar de Deus. Todos os projetos que há hoje no mundo é para afastar-nos de Deus. Não se vê nada, e temos que ser fortes. Todos os mártires, ainda ontem celebramos no dia 26 de junho, dia de São Paio, aquele um jovem com 13 anos, firme na sua fé, que não vacilou em Córdoba, mas sendo deportado do norte da Península Ibérica, lá para o sul, para o território que na altura estava entregue aos muçulmanos, que chegaram no século VIII, cento e tal anos antes, e a firmeza daquele jovem que animou o povo português, que deu força, uma criança, 13 anos. Portanto, Deus serve sempre de alguém que é forte, que é firme na sua fé, que não vacila. E neste momento nós estamos num tempo em que precisamos ser santos, ser mártires, não vacilar, não ter medo, o amor à verdade, o amor à verdade. Sempre o projeto da Igreja. A Igreja está a ser atacada de todos os lados, mas às vezes não é pela verdade. É o pintar a história de determinada maneira. E aqui no Canadá atualmente, estamos com a história um bocadinho pintada. E os católicos têm que ser firmes. Têm que ser firmes. Porque a história não é bem assim. Não é bem assim. E que a gente acredite na verdade. E que vá atrás da verdade. Então, com estes propósitos, confiamos a Deus e reconhecemos-nos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós louvamos, nós bendizemos, nós adoramos, nós glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito,
Senhor desde Deus, Filho de Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo, tendes piedade de nós. Vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos, Senhor, que pela vossa graça nos tornastes filhos da luz, não permitais que sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas permaneçamos sempre no esplendor da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do Livro da Sabedoria. Não foi Deus quem fez a morte, nem ele se alegra com a perdição dos vivos, pela criação do seu ser e de todas as coisas. E o que nasceu no mundo destina-se ao bem. Em nada existe o veneno que mata, nem o poder da morte reina sobre a terra. Porque a justiça é imortal. Deus criou o homem para ser incorruptível e fê-lo à imagem da sua própria natureza. Foi pela inveja do demónio que a morte entrou no mundo e experimentam-na aqueles que lhe pertencem. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, depois de Jesus ter atravessado de barco para a outra margem do lago, reuniu-se grande multidão à sua volta
e ele deteve-se à beira-mar. Chegou então um dos chefes da sinagoga, chamado Jairo. Ao ver Jesus, caiu a seus pés e suplicou-lhe com insistência: a minha filha está a morrer. Vem impor-lhe as mãos para que se salva e viva. Jesus foi com ele, seguido por grande multidão que o apertava de todos os lados. Ora, certa mulher, que tinha um fluxo de sangue havia 12 anos, que sofrera muito nas mãos de vários médicos e gastara todos os seus bens sem ter obtido qualquer resultado, antes piorava cada vez mais, tendo ouvido falar de Jesus, veio por entre a multidão, tocou-lhe por trás do manto, dizendo consigo: se eu ao menos tocar nas suas vestes, ficarei curada. No mesmo instante, estancou o fluxo do sangue e sentiu no seu corpo que estava curada da doença. Jesus notou logo que saíra uma força de si mesmo. Voltou-se para a multidão e perguntou: quem tocou nas minhas vestes? Os discípulos responderam-lhe: vês a multidão que te aperta e perguntas quem me tocou? Mas Jesus olhou em volta para ver quem o tinha tocado. A mulher, assustada e a tremer por saber o que lhe tinha acontecido, veio prostrar-se diante de Jesus e disse-lhe a verdade. Jesus respondeu-lhe: minha filha, a tua fé te salvou. Ainda ele falava, quando vieram dizer da casa do chefe da sinagoga: a tua filha morreu. Por que estás ainda a importunar o mestre? Mas Jesus, ouvindo estas palavras, disse ao chefe da sinagoga: não temas, basta que tenhas fé. E não deixou que ninguém o acompanhasse, a não ser Pedro, Tiago e João, irmão de Tiago. Quando chegaram à casa do chefe da sinagoga, Jesus encontrou grande alvoroço, com gente que chorava e gritava. Ao entrar, perguntou-lhes: por que todo este alarido e tantas lamentações? A menina não morreu, está a dormir. Riram-se dele. Jesus, depois de os ter mandado sair a todos, levando consigo apenas o pai da menina e os que vinham com ele, entrou no local onde jazia a menina, pegou-lhe a mão e disse: Talitá, como? Que significa: menina, eu te ordeno, levanta-te. Ela ergueu-se imediatamente e começou a andar, pois já tinha 12 anos. Ficaram todos muito maravilhados. Jesus recomendou-lhes insistentemente que ninguém soubesse do caso e mandou dar de comida à menina. Palavra da salvação. Neste dia que temos a atividade dedicada ao Divino Espírito Santo e tanto trabalho que está a haver lá atrás, uma palavra de agradecimento a todos aqueles que estão a trabalhar e para que nas nossas comunidades não termine o voluntariado, o amor, a dedicação e também a colaboração que tem sido muita da parte da comunidade. Portanto, muito obrigado. O altar do Divino Espírito Santo não é normal estar aqui no altar. É na casa de quem tem as domingas e depois, durante a semana da dominga, reúnem-se, rezam, a família toda reza, fazem um convívio. É uma tradição muito bonita e que nós temos que valorizar. Quis Deus, por causa do calendário, também tenhamos o altar aqui do Divino Espírito Santo no tempo dos santos populares. Santo António, que foi o dia 13, São João, que foi esta semana, e agora
no dia 29, São Pedro e São Paulo, os três santos populares. Todos os santos deixaram guiar pelo Divino Espírito Santo. E, portanto, faz muito sentido termos o altar do Divino Espírito Santo. Mas permitam-me que eu comece por enumerar os irmãos que pertenceram à nossa comunidade e que já partiram nesta semana, ao longo dos anos. Em 1980, Jovina de Souza. Em 1980, também Manuel Carvalho. Em 1983, José da Ponte Rabassa. Em 1984, Alfredo Raposo Souza. Em 1987, Levi Maria Paredes. Em 2010, Abílio Lopes Rodrigues. Em 2010, Maria Augusta Rebimbas. Em 2011, Lourdes Silva. Em 2012, Adelino Almeida. Em 2012, Osvaldo Manuel Arruda Falcão. Em 2015, João Carlos Souza. 2018, José Ruda Medeiros. E também lembramos os familiares do nosso irmão Zélio Amorim. No Evangelho de hoje, tirado do Evangelista São Marcos, apresenta-nos a narração de duas curas milagrosas, operadas por Jesus em favor de duas mulheres. E numa única narrativa, o Evangelho de hoje até é longo, portanto, duas mulheres. Uma tinha 12 anos e a outra sofria há 12 anos. E para Deus, os acontecimentos, os encontros com Jesus, os milagres, são catequese e querem-nos dizer alguma coisa. Portanto, Israel tinha 12 tribos, Jesus Cristo, para orientar, para dar sentido, e é aí que se centra a nossa fé. Este número, para nós, por assim coincidência, tem um significado. A ressurreição da filha de um dos chefes da sinagoga, chamado Jairo, e a recuperação da saúde de uma mulher que sofria de hemorragia. A liturgia oferece uma leitura abreviada, mas aconselha-se aquela leitura que nós lemos mais longa. As duas mulheres beneficiárias da ação de Jesus neste Evangelho têm algo em comum. Apesar de idades diferentes, têm uma coincidência. A primeira estava doente há 12 anos e a menina tinha 12 anos. Segundo textos bíblicos do Novo Testamento, por três vezes Jesus trouxe alguém de volta à vida. As duas cenas deste domingo realçam sobretudo a fé humilde. O chefe da sinagoga não acreditava em Jesus. Não acreditava, não aceitava Jesus. Mas pronto, a desgraça da sua filha foi ter com Jesus. E a fé neste homem gerou-se através daquela menina. E a outra mulher tinha tanta vergonha da sua doença que nem queria mostrar a cara. Portanto, no meio da multidão, foi furando até tocar o manto e a graça de Deus passou. Isso gerou-se a fé. Gerou-se a fé naquela mulher. Em ambos os casos, a finalidade é o aperfeiçoamento da fé dos dois pedintes. Portanto, são duas pessoas humildes, duas que precisam da ajuda do Senhor. Mas com estes acontecimentos, aumentou a sua fé. E é isto que Jesus nos pede. É isto que Jesus nos pede. Que a nossa fé aumente, não nos tornemos pedras empedernidas. Hoje, no mundo em que nós vivemos, temos a tentação: eu penso isto, eu pertenço a este grupo, é para ir, ponto final. Nada modifica. No Evangelho não é assim. A pessoa de Deus está disponível à novidade.
está disponível a graça de Deus. Não há verdades, só em Deus, só em Deus é que há verdades. Nós estamos a viver aqui no Canadá notícias que nos envergonham do passado. E muitos católicos, e sobretudo os filhos, que não... Uma das perguntas que nós com inteligência devemos fazer é: o que é que se pretende? O que é que está escondido por trás disto? E é evidente. É aquilo que querem fazer nas escolas. Portanto, atacam a Igreja Católica para calá-la. Eu não estou a dizer, nós não podemos dizer que não aconteceu isto ou aconteceu aquilo. Aquilo que temos que dizer é a verdade. Ir à verdade. Ir à verdade. Eu há dias escrevi no Facebook, e depois houve logo um filho de um português que quase que me ofendeu, e alguma vez a Igreja Católica mandou no Canadá? Alguma vez? Eu vi doutores aí falar da língua, a Igreja devia ter se oposto, a Igreja Católica devia se ter oposto. Eu fui para tratar do meu processo de legalização. Vós sabeis qual é a percentagem daquilo que conta na língua atualmente? E sabem o que é que me responderam? Agora não há privilégio para ninguém. Eu até desisti, porque com dois ou três contactos. E agora, vai estes argumentos há 200 anos atrás, quando agora é igual. Mas o que é que se pretende? O que é que está por trás disto? Eu não estou a dizer, porque a gente sabe pela história, quem mandava fazia experiência com os povos onde chegavam. E que experiências é que mandaram fazer naquelas escolas? É que nós não podemos olhar só assim. E depois lembrar aos filhos dos portugueses o seguinte. Eu era para ser hoje, mas não, hoje temos o Divino Espírito Santo e não vamos falar sobre isto, mas porque é que Santo Cristo mudou da Caloura para a Ponta Delgada? Porquê? Porque as freiras eram atacadas, porque vinham pelo mar e atacavam. Quem? Eram os árabes? Eram os africanos? Quem é que atacava? Aqueles que queriam endireitar a Igreja Católica. Quem é que queria endireitar a Igreja Católica naquele tempo? Porquê é que na Madeira existe a povoação Curral das Freiras? Porquê? Porque chegavam onde o mar, e a primeira coisa que iam fazer era violar as freiras, e as freiras para uma quinta que tinha no centro da vila, que depois o povo apelidou de Curral das Freiras. E o povo, quando se apercebia que as freiras fugiram para o curral, lá para aquela povoação que agora até é muito bonita, uma honra seja feita, quem era? Eram os africanos? Eram os árabes? Quem era? Eram os que queriam, os da reforma, queriam endireitar a Igreja Católica. Porquê é que os conventos em Espanha têm aquelas grades e depois nós também se espalharam para o mundo todo, desde Santa Teresa d'Ávila, desde do tempo de São João da Cruz? Porquê é que os conventos têm aquelas grades enormes nas paredes? Porquê? Eu admiro-me. A nós portugueses, fico triste, é quando nós não queremos saber a nossa história. Quando nós não queremos saber os nossos acontecimentos. Portanto, a nós faziam-nos estes parados todos. Aqui era só beijinhos para os padres, para a Igreja Católica. Aqui foi só beijinhos e abraços. E depois, outros acontecimentos, só de uma vez. Eu vou no dia de São Pedro dizer os nomes de todos. Só de uma vez foram 40 padres que foram mortos, que iam para o Brasil, no Largo das Canárias. Porquê? Por muçulmanos, por africanos? Então, se eles eram assim conosco, aqui andavam os beijinhos, a Igreja Inglesa,
é uma igreja de mártires, de uma valentia e de um exemplo de extraordinária igreja católica. Mas agora está a ser humilhada. E certamente os padres ingleses não poderão dizer aquilo que eu digo. Mas eu não posso esquecer a minha história. E se há doutores e doutoras que não sabem a história, devem falar a verdade. A gente sabe o que é que está por trás. É aquilo que querem fazer nas escolas e para calar a Igreja Católica. A Igreja Católica Inglesa é uma igreja nobre. Eu faço anos, tenho a graça de fazer anos no dia dos mártires ingleses. Santo Albano foi logo no início, era um soldado romano, foi o primeiro mártir inglês. Mas sou do dia de São Tomás Moro, do dia de São João Fischer. E de muito mais gente. É no dia dos meus anos, que é uma honra. Quem é que mandava? Eu tenho muita honra, muita honra. E acho que a Igreja Católica Inglesa é de uma nobreza, de uma grandeza, de uma hombridade, tem sido atacada de tal forma todos os tempos. Agora, aquilo que eu sofro é que os descendentes, os portugueses, não queiram saber a sua história. Não queiram saber de onde vêm. Ah, isso já foi há muitos anos. Ai, sim. De onde é que tu vens? De onde é que tu vens? Penso, grita-se aí a todos os quatro ventos que o Papa tem que pedir desculpa por estes acontecimentos. E há filhos portugueses a concordar com isto. Então, e eles não pedem desculpa ao povo latino? Não é só os portugueses. Aos portugueses e aos espanhóis. Comecem a investigar no tempo de Santa Teresa de Ávila, no tempo de São João da Cruz. Comecem a investigar. Eu peço-vos do fundo do coração e digo sem medo, a Igreja Católica Inglesa foi de uma nobreza, de uma grandeza tremenda. Ficou só com aquilo que os evangélicos não queriam, que era as escolas e os hospitais. Sabeis que até o século XVIII, quase até o século XIX, só havia freiras nos hospitais, porque os ricos, os nobres, tinham os médicos e enfermeiras para os tratar. E era só os pobres, aquela gente que não interessava, que iam para os hospitais. E foi a Igreja Católica que pegou nisso. Mas como agora o problema é das escolas, pegou-se no problema das escolas. Mas qualquer dia pega-se nos hospitais. A Igreja Inglesa é um exemplo para o mundo. A Igreja Católica Inglesa é um exemplo para nós. E os nossos mártires, nós não falarmos nisto, eu repito, terça-feira, no dia de São Pedro, vou falar dos 40 nomes daqueles que foram mortos só de uma vez. E foram mortos porque usavam a coroa era fácil de identificar. Os padres entraram no barco e mataram todos, e portanto só de uma vez. E vou dizer aqui na igreja todos os nomes, e há todo Portugal, e não só de Portugal, de Espanha e muitos espanhóis e portugueses, mas de todas as terras. Todas as terras, quase todas as terras de Portugal, havia naquele grupo de 40, com o Santo Inácio de Azevedo à frente. Se quer, vamos à verdade. Vamos à verdade. Deve-se ir à verdade. A Igreja Católica nunca teve medo da verdade. Nunca. Mas não é de verdade que se trata nestes acontecimentos. Eu repito mais uma vez, faço anos no dia dos mártires ingleses. Para mim, o São Tomás Moro enche-me o coração, São João Fischer enche-me o coração, um pai de família que São Tomás Moro, que os próprios filhos, há um dia para ser morto, a pedirem para o pai renegar a fé, e ele avançou. O chefe do parlamento inglês não era um homem qualquer, um dos maiores intelectuais de Inglaterra.
E eu só gostaria, neste dia em que nós fomos sempre um povo extraordinário, que nunca vacilámos, e a maioria aqui em Kingston tem raiz nos Açores, e devem dizer aos seus filhos porque é que o Santo Cristo mudou da Caloura para a Ponta Delgada. Só isso, não é preciso mais nada. Vinham lá, quem era? Eram mouros? Eram árabes? Eram africanos? Quem é que atacava? Que o Senhor nos ajude a viver. E portanto eu, no dia de São Pedro, vou dizer com muita honra os nomes dos 40 que só de uma vez foram mortos, e que, porque a reforma sempre teve um objetivo, a reforma, desde Calvino, Lutero, Henrique VIII, reformar a Igreja Católica. E era o objetivo, reformar a Igreja Católica, porque a Igreja Católica anda no erro. E na mentalidade deles. E, portanto, usava-se todos os meios para reformar a Igreja Católica. Não concordavam com as freiras, não concordavam com os padres, não, nada disso, tinha que acabar tudo. Portanto, era reformar a Igreja Católica, isso era o critério. Depois chegava ao povo mais simples, e eram os disparates que nós sofremos tanto na nossa história, como portugueses. Sofremos tanto na nossa história nos últimos 300 anos. Terminou, foi terminando, e agora não havia problemas nenhums. Agora estão-se a levantar problemas, mas se querem ir à história, a gente acorda à história. Se querem, acordamos então a história. E porque eu sei que os padres ingleses não podem dizer isto que eu estou a dizer. Não podem. E eu penso que já sou há dois ou três padres portugueses no Canadá. Sou eu e o padre Fernando. Eu penso que o padre Manel também, mas o padre Manel não tem paróquia. E depois há os outros que já nasceram aqui. Há os outros que já nasceram, já cresceram aqui, não falarão aquilo que eu... Não poderão falar isto. Mas é, vamos lá falar de história. Vamos lá falar de história. E é isso que os portugueses devem dizer. E é os descendentes dos filhos da Açores e da Madeira, que em Toronto há uma grande comunidade da Madeira, que é muito ativa, tremenda. Expliquem a esta gente porque é que existe o Curral das Freiras. Expliquem-lhes. Isto por causa daquilo que nós sofremos, e aqui quer-se fazer crer que era só beijinhos, era só coisas, era só abraços, era uma maravilha aqui. Portanto, era uma coisa extraordinária. Então nós sofremos o que sofremos, nós sabemos aquilo que sabemos, e que Deus nos ajude, nos dê força, e que o Espírito Santo nos guie, e nós que fomos sempre um povo fiel. E vejo tanta gente que, com umas coisas soltas, umas frases soltas que lhe metem na cabeça, não vão buscar nada, não sabem absolutamente nada, e com umas frases soltas que dizem aqui, dizem além, que até podem ter fundamento de verdade. Podem ter algum fundamento de verdade. Mas vamos à verdade. Seja louvado nosso Jesus Cristo. Creio só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consciencial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras,
e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica, professo o seu batismo para a remissão dos pecados. Caríssimos irmãos e irmãs, com a força que nos vem da fé, façamos subir até ao Pai Celeste súplicas e preces por toda a humanidade, dizendo: ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Para que o nosso Bispo e os nossos presbíteros e diáconos recordem sempre aos fiéis e aos catecúmenos que a salvação vem pela fé em Jesus Cristo, oremos ao Senhor. Para que os homens, ao olharem para Jesus, que se fez pobre para nos enriquecer dos seus dons, sintam fome e sede de justiça, oremos ao Senhor. Para que a semente que os agricultores lançam à terra lhes dê o fruto que eles esperam e desejam e traga o sustento àqueles que nada têm, oremos ao Senhor. Para que a fé da mulher que tocou no manto de Jesus e a de Jairo, que esperou contra toda a esperança, deem vigor à nossa própria fé, oramos ao Senhor. Que os membros da nossa Assembleia Dominical honrem sempre o seu nome de cristãos e aliviem a indigência dos mais pobres, oramos ao Senhor. Pai Santo, fonte de todos os bens e origem de tudo quanto temos e somos, ensinai-nos a reconhecer os benefícios que recebemos da vossa liberalidade e a louvar-vos com a voz e com a vida, por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Senhor nosso Deus, que assegurais a eficácia dos vossos sacramentos, fazei que este serviço divino seja digno dos mistérios que celebramos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte.
com admirável providência a ordenais a evolução dos tempos, com o poder do Espírito Santo conduzis a vossa Igreja, para que sempre fiel ao vosso amor, nunca deixe de invocar-vos nas suas tribulações, nem de vos dar graças nas suas alegrias por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz, Santo. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Maico Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos cujos nomes pronunciamos, que adormeceram na esperança da ressurreição, todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, a do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Nós, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Concedei, Senhor, que o corpo e o sangue do vosso Filho, oferecidos em sacrifício e recebidos em comunhão, nos deem a verdadeira vida, para que, unidos convosco em amor eterno, demos frutos que permaneçam para sempre. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. A todos uma santa semana e muito obrigado pela colaboração, sobretudo em relação ao Espírito Santo, e que no próximo ano possamos fazer a festa e o altar ser construído em casa de quem tem as domingas, como era a tradição. E é tão bonito aquela união, aquele convívio, aquela festa entre as famílias. A todos, então, uma boa semana, e que São Pedro e São Paulo, que vamos celebrar na próxima terça-feira, nos dêem força e nos animem a ser fiéis à verdade. E a verdade não é aquilo que alguns querem fazer crer. A verdade é a verdade. Não é aquilo que nos querem fazer crer. A todos, bom domingo, boa semana, e em paz, e que o Senhor vos acompanhe.